Oi, tudo bem? Seja bem-vindo aqui ao canal Na Ponta do Lápis. Eu me chamo Ramon. O vídeo de hoje eu vou desenhar mais um personagem dos Simpsons, é isso aí. Hoje eu vou desenhar aqui, ó, o Peixe dos Simpsons. Você escutou bem? Peixe dos Simpsons. É bem diferente esse desenho, hein? Você vai gostar pra caramba. Então, se você gosta desse conteúdo, de desenho aí, ó, já se inscreve no canal, deixa naquele like para fortalecer o canal. E venha conhecer o meu Instagram, top.art. Quem me acompanha aqui no meu canal já há algum tempo, quem me acompanha nas minhas redes sociais, sabe que eu gosto de desenhar de tudo, né? Então eu desenho de uma formiga a um elefante. Então eu vou desenhar aqui o peixe dos Simpsons, passo a passo aqui no canal, na ponta do lápis. Vamos lá? Vou fazer ele com o rostinho aqui, ó, viradinho aqui pro lado esquerdo. E lembrando aqui, ó, este peixe aqui dos Simpsons, ele tem três olhos, é isso aí, bem legal, né? Então vamos lá. Começar a fazer aqui, ó, faço um círculo aqui. Não vou fazer ele muito grande não, que realmente ele é pequeno, né? Ó, fazer um círculo aqui. Vou puxar o corpinho aqui, ó, vou passar uma linha aqui, ó, horizontal aqui pro lado direito, ó. Fazer o corpinho dele aqui, ó. Aqui já vou dar um pouquinho de forma ao corpinho dele aqui. Pronto. E vamos lá. Bem aqui eu vou fazer os três olhos do peixinho aqui, ó. Ó, nessa região aqui que eu vou passar aqui o retângulo aqui, vou fazer os olhos aqui do peixinho. Ó, primeiro eu faço esse olho aqui, ó, bem arredondado e bem grande, ó. Olho bem arregalado. No centro eu faço um pequeno círculo, ó, e já posso pintar de preto, ó. Vamos fazer o segundo olho, ó, bem coladinho aqui, ó, ó. Faço outro círculo aqui. Praticamente quase do mesmo tamanho, né? Se der para fazer do mesmo tamanho com a réguazinha é melhor, viu? Pronto. Eu vou fazer o terceiro olho aqui, ó. São três olhos, hein? Ó, faço outro círculo aqui. E no centro faço um pequeno círculo. Pronto. Já fiz aqui o olhinho do peixe aqui. Em cima aqui, ó, vou fazer uma marcação aqui em cima, ó, desse olho aqui. Aí uma cor para cima, ó. Faço outra marcação aqui. E nesse terceiro olho aqui, ó, eu vou pegar aqui, ó, vou fazer uma curva para cá, ó, encostar aqui no olho, ó. Eu vou subir aqui a parte de cima aqui, ó, da cabeça do peixe, ó, ó, lá para cima, ó. Faço uma curva aqui para trás. Aqui eu vou puxar aqui, ó, a nadadeira superior dele aqui, ó. Ó, subo lá para cima, ó, desço. Eu vou descendo aqui, ó. Subo, desço, ó, seguindo esse mesmo percurso, ó. Subo, desço. Subo, desço, ó, e paro aqui. E aqui eu fecho aqui, ó. Aqui para baixo, ó, descendo aqui para baixo, ó. Dou uma fechadinha aqui embaixo, na nadeira dele aqui. E aqui eu vou descer aqui a parte do rabo, ó. Fazer uma curva aqui para cá. E aqui eu dou uma subidinha lá para cima. O corpinho dele é pequeno, ele não é um peixe grande não, é um peixe pequeno, ó. Fazer aqui na nadeira aqui, ó, traseira, ó, a parte do rabo, ó. Subo, desço, ó, fazendo uma curva aqui, ó. Fazendo uma curva, ó. Subo, desço, ó, fazendo tipo uma ondazinha, ó. Pronto. Acho que tá bom. Eu acho que eu fiz muita curva aqui, ó. Vou só aumentar aqui. Já mais largo aqui, ó. Ó, maior. Pronto. Ficou melhor agora. Deixando essa parte do rabo aqui, ó, bem mais larga essa curva aqui, tá vendo, ó? Aqui eu passo uma linha aqui, ó, fazendo uma curva aqui pro lado direito, ó, um arco aqui, ó. Fechar o rabo. Vamos fazer aqui a parte da boquinha aqui do peixe, ó. Perto desse olho aqui, ó, eu faço uma curvinha aqui pro lado direito, uma pequena curva, ó. E aqui eu vou fazer aquela boquinha tradicional dos personagens dos Simpsons, ó. Ó, bem arrebitadinha, ó. Faço a curva aqui. E subo a boquinha aqui pra cima, ó. Perto do olho, ó. Aqui eu faço um movimento aqui do sorriso dele, ó. Embaixo desse olho aqui, ó, vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui em cima, ó, do olho, ó. Faço uma curvinha aqui. Outra curvinha embaixo desse olho aqui. Nesse olho aqui, ó, não vou fazer não. Vamos lá. Vou fazer uma pequena curvinha aqui, só pra ficar igualzinho. E aqui embaixo aqui, ó, só tá ajeitadinho aqui. E aqui embaixo aqui, ó, fazer aqui a parte de baixo da boca aqui do peixinho, ó. Pegando aqui, ó, ó, embaixo desse olho aqui, ó, só pra ter
a distância certa, onde vai começar, aqui eu faço uma pequena curva aqui, ó, pra dentro, para aqui. Já desço aqui pra baixo, fazendo uma curva aqui na barriguinha dele, ó. Fecho aqui. Agora aqui eu vou fazer, ó, as duas nadadeiras aqui, ó, lateral. A nadadeira parece quase um bracinho aqui, ó. Eu puxo aqui pra baixo aqui, ó, já junto aqui perto da barriguinha, ó. E aqui eu já faço, ó, a mesma coisa que eu fiz aqui, ó, na cauda, vou fazer aqui também, ó, ó, deixando bem largo, ó, deixando um espaço bem grande, ó, uma, duas, três, ó, e uma bem pequenininha aqui, ó. Eu subo aqui pra cima, faço a curvinha pra cá. E aqui eu já fecho, ó, a parte de baixo aqui da barriga, ó, chegando perto do rabo aqui. Vamos fazer aqui a outra nadadeira aqui, ó. É o mesmo sentido dessa aqui, ó. Desço pra cá, ó. Eu faço, ó, ó, uma curva, uma, ó, deixo bem largo, ó, duas, três, uma pequenininha aqui. Pronto, ó. Tá aí, ó. Ficou bem legal aqui, né? O desenho aqui do peixinho dos Simpsons. Quem é fanático pelo Simpsons, quem conhece o desenho dos Simpsons, conhece muito bem esse peixinho aqui de três olhos, hein? A coisa boa é que nesse desenho aqui eu vou gastar pouco lápis de cor, hein? Porque ele é todo laranja. Então eu escolhi aqui, ó, duas tonalidades de laranja, ó, um mais escuro e um mais claro. Vou pintar o corpo dele todinho, menos os olhos. Os olhos vão ficar branco. E vou pegar a caneta aqui, ó, a compacta Microline, cobrir e fazer aquela arte final show de bola, hein? Então vamos lá. Então daqui a pouco eu volto aqui com o desenho do peixinho dos Simpsons totalmente finalizado. Então se liga aí no vídeo. Voltei, ó. Olha como ficou bem legal aqui o desenho aqui do peixinho do Simpsons, né? Aí merece muito like. Vou assinar aqui o desenho aqui, ó. Então valeu. Até o próximo vídeo. Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose won't.